Agora a gente traz para o estúdio um assunto que realmente está gerando muito comentário Brasil afora, uma grande polêmica que a gente vai tentar entender um pouquinho melhor, como a gente já falou na semana passada, o caso Mariana Ferrer. Trouxemos hoje ela aqui para o estúdio para a gente entender melhor esse caso também, a doutora Patrícia Vanzolini, que é advogada criminalista e professora da Damásio Educacional. Bem-vinda ao Revista mais uma vez, querida. Tudo bom? Bom dia, Regiane. Tudo bom? Também. Patrícia. Bom dia. Gabi também vai participar com a gente, também está por dentro do assunto, né, Gabi? Uhum. Vamos, antes de mais nada, antes de entrar no assunto propriamente dito, no caso da Mariana, vamos tentar entender o que está acontecendo. Tentar entender é difícil, porque é o tipo de crime que a gente não consegue entender. Mas fazer um panorama, um raio-x dos casos de estupro no Brasil hoje em dia. Infelizmente, é um crime que, por mais que a gente combata, os números só aumentam, né, doutora? É isso, é um crime difícil de combater, muita subnotificação. E eu acho que o caso da Mari, ele explicitou muito a dificuldade mesmo. Porque, quer dizer, se uma mulher, ela tem medo de ser tratada daquele jeito, ela tem medo de ser exposta daquele jeito... Muitas vezes ela omite o problema. Ela omite, ela prefere esquecer, ela prefere passar o pano ela mesma. Quando não, vai à delegacia e não é respeitada, também a coisa não vai adiante. Então, os casos que chegam ao judiciário são muito menores do que os que realmente acontecem. E os números são muito tristes, né? A gente sabe que as mulheres são as grandes vítimas, né? Mas a gente vê casos aumentando entre menores de idade, estupro de vulnerável, entre meninos também. Quer dizer, é uma situação muito séria que tem que ser olhada com muito cuidado. E o nosso medo é que esse tipo de... A gente não pode dizer impunidade, é tão difícil a gente tratar de um caso desse, né? Porque a gente sabe que a sentença já foi dada, cabe recurso, etc, etc. Mas, ao mesmo tempo, a gente não tem como não se indignar e não sentir alguma coisa ruim em relação a isso. Dá medo que esse tipo de sentença traga um salvo-conduto, uma sensação de impunidade, né? Para que esse tipo de crime tenha números ainda mais terríveis, né? Uma pessoa a cada 8 minutos é estuprada no Brasil hoje em dia. Antes era 11, no último levantamento, 11 minutos. Agora 8, diminuiu. Então, a gente consegue imaginar que esse tipo de repercussão do caso pode trazer uma realidade ainda mais triste, né? Eu acho o seguinte, eu acho que o caso da Mari, ele é triste mesmo, mas a gente tem que usar ele para tentar aprender alguma coisa, melhorar e para que isso não aconteça mais. Então, acho que duas lições que podem ser tiradas. Primeiro, que as investigações... O estupro é um crime difícil de ser comprovado, ponto. Ele é difícil, ele é um crime entre quatro paredes e a gente sabe que, no limite, se não conseguir comprovar, não tem realmente como condenar. Isso é um princípio do processo penal. Agora, o que nós podemos fazer é melhorar as nossas formas, primeiro, dar credibilidade à palavra da vítima de saída. Tá. Depois, melhorar as formas de investigação. Por exemplo, no caso lá da Itália, envolvendo Robinho, se conseguiu, através de escuta, interceptação, se conseguiu. Será que se isso tivesse feito no caso da Mari, teria se conseguido? Né? Então, a gente tem que aprimorar, dar crédito à palavra da vítima, dar acolhimento para que ela tenha coragem de delatar, aprimorar os nossos métodos de investigação. Né? Eu acho que é muito importante que essa sentença ela seja compreendida na sua correta concepção. A sentença não disse que ele não fez nada, a sentença não disse que ela mentiu. A sentença disse, de acordo com as provas que puderam ser colhidas, válidas no nosso ordenamento, não há como comprovar, além da dúvida razoável, aquela expressão até que a gente tem em inglês, né? O beyond reasonable doubt, né? Que fala. Então, além da dúvida razoável, não houve como comprovar. Mas não dá para sair dizendo que a Mari mentiu, de forma alguma. Né? Do mesmo jeito que no próprio caso ali do Neymar, que também houve uma acusação, não dá para cravar que a moça mentiu. O que dá para cravar é, olha, não se conseguiu comprovar. Isso é triste, mas isso é comum, porque é um crime difícil de ser provado. Patrícia, isso me leva a um outro questionamento, porque a gente sabe que no entendimento da mente masculina, é muito mais complicado de você entender como que pode ocorrer o estupro, o que é de fato estupro, porque os homens estão menos suscetíveis a sofrerem estupros, né? E eu lembro de um caso que, se não me engano, foi 2015 ou 2016, daquele caso do estupro coletivo que uma adolescente sofreu. E a primeira pessoa a cuidar do caso era um delegado homem, e ele tinha abandonado esse caso porque ele deu de ombros com a situação. Mas bastou entrar uma delegada mulher na história para ela interpretar direito os fatos para que a investigação tivesse encaminhamento. Na justiça também não seria interessante se a gente visse mais mulheres juízas pegando casos como esses para poder ter uma visão melhor a respeito da dor da mulher que é apresentada, já que é um crime que não existe grandes provas a serem apresentadas e que muitas vezes eles são denunciados muito tempo depois do que ocorreram?
Eu acho sim, Gabi. Eu acho que a visão de uma mulher pode ser diferente. Até por isso que a Lei Maria da Penha, ela já dá preferência, ela diz que as delegacias da mulher devem preferencialmente ter delegadas mulheres, porque tem um acolhimento, quer dizer, eu se, né, se me coloco no lugar, se fosse para falar, né, com a Rejane ou com você, eu ia preferir falar com a Rejane. Com certeza. Eu me senti mais acolhida, olha, você me entende, você já passou por isso. Sem dúvida. E nas varas de violência doméstica, também existe uma preferência que as juízas sejam mulheres, mas isso não é uma regra absoluta. Entendi. Mas eu concordo com você, eu acho que deveria mesmo, e para isso a gente tem que incentivar as mulheres, então, ao estudo, ao aprimoramento, a prestarem os concursos, a passarem, com certeza, acho que muda o cenário, sim. Vamos falar sobre esse momento em especial, que também gerou muita polêmica, que foi a audiência, né, que foi inclusive gravada, uma audiência online, que foi gravada. O advogado do réu tem o direito de falar com a vítima, como ele falou? E outra coisa que me causou muito estranhamento foi o fato dela não estar com o advogado de defesa dela ali. Tinha alguém para ajudá-la nessa defesa? Ela ali sozinha, no meio de muitos homens, né, tentando se defender. Porque pareceu para quem assistiu e para quem é leigo que ela estava tentando se defender sozinha, doutora. Pareceu muito opressor, né? Pareceu sim. A audiência depois até foi publicada na íntegra, daí a gente entende um pouco melhor isso que você está me perguntando. Na publicação, só que são 3 horas de audiência. Mas na publicação das 3 horas, dá para ver que ela estava acompanhada de um defensor, ela estava com a defensoria pública e o juiz até pergunta para ela, porque ela está do lado dela, no lugar em que ela está, com um advogado da família. Ah, e até o juiz, ele questiona, você vai querer ficar, porque não pode, a defensoria não pode atuar junto com o advogado particular, isso é proibido por uma regra interna deles. Tá. Então o juiz até pergunta, você quer ficar com o teu advogado ou quer ficar com a defensoria? E ela fala que quer ficar com a defensoria. Então quanto a isso, acho que até o juiz agiu corretamente. Ela ficou com a defensoria, o que é um pouco mais complicado, porque o defensor estava em outro lugar físico, né? Às vezes é importante você estar do lado da pessoa para pegar na mão mesmo dela, para dizer, se tranquilize e para defendê-la. Agora, o que o advogado da defesa fez realmente foi muito além do que seria. É que não existe, digamos assim, um limite na lei, mas o limite é o limite do bom senso. Sim. Do juiz. Ético e moral, né? Ético e moral. E quem tem o controle da audiência é o juiz. Nesse caso, o juiz poderia ter feito uma intervenção. Ele poderia. Pedido moderação para o advogado do réu. Claro, eu já participo de muitas audiências e por muito menos o juiz, ele fala, caça a palavra, não pode agir assim. Então, eu acho que houve assim, a audiência rolou solta e não podia ver o que aconteceu. Isso é inadmissível. E eu acho que essa audiência, mais até do que o resultado da sentença absolutória, eu acho que essa audiência é o que realmente assusta. Porque é isso. Eu, como mulher, falei, é isso que eu vou passar? Não vou denunciar, né? Então, isso realmente tem que ser repudiado, tem que haver movimento, tem que ser modificado, porque aí não dá para tolerar mesmo. E isso foi correto de colocar a vida pregressa dela como se fosse um precedente para que ela fosse culpada dentro disso? Porque ele também foi colocando fotos, mostrando situações que ela participou de trabalhos como modelo, acusou de... Justificativa profissional para levantar ali uma lebre um questionamento de que ela realmente sobre a conduta estava a fim de perder a virgindade naquela ocasião, né? Casa noturna. Olha, é o seguinte, é uma pergunta difícil de responder, porque não existe na lei nada dizendo que o advogado não pode falar disso. Não tem um limite na lei. E, por outro lado, a gente tem um princípio, que é o princípio da ampla defesa. Então, em tese, para defender uma pessoa, eu posso falar qualquer coisa. Mas o que existe, o que eu acho, é uma mudança cultural. Quando isso acontece muito, por exemplo, em caso de feminicídio, em caso de estupro, você culpabilizar a vítima, né? Eu estava recentemente estudando aí o caso da Ângela Diniz, não sei se vocês se lembram, aquele caso do Doc Street, em que toda a defesa do Doc Street foi feita com base em culpabilizar a Ângela, como se ela quisesse morrer, como se ela o tivesse, né, de alguma forma provocado. Então, eu acho que a conclusão a qual a gente chega é a seguinte, não existe uma proibição de falar disso, mas se isso começar a pegar mal, se o advogado, quando fala disso, começar a ter uma reação ruim da sociedade, do próprio juiz, o promotor fala, isso aqui não tem nada a ver com o caso, eles vão parar. Então, acho que cabe, aí é uma mudança cultural, não dá para fazer a coisa na canetada, dizendo, isso o advogado não pode falar, porque isso seria cerceamento de defesa. Né? Mas, por outro lado, eu acho que na hora em que isso for encarado pela sociedade, como um golpe baixo, como uma afirmação absolutamente equivocada, preconceituosa, quando pegar mal,
vai se parar de fazer. Então cabe a nós mudarmos essa cultura, cabe a vocês mudarem. Sem dúvida, né? O nosso papel também tá aí. É, assim como disse a Lígia, que eu achei muito interessante o comentário dela, né? Pra gente educar homens e mulheres, a educação sim, claro, tá acima de tudo, pra termos mais mulheres juízas, mulheres na política, advogadas, né? Delegadas, pra que isso seja realmente, pra que aumente a nossa representatividade, pra que a gente também se sinta acolhida em situações como essa. Doutora, agradeço mais uma vez sua presença aqui. Obrigada, Patrícia Vanzolini, que é advogada criminalista e professora da Damásio Educacional. Para você fazer contato, você pode acessar @patvanzolini, @patvanzolini. Obrigada, minha linda. Até uma próxima, viu? Obrigada. Espero com assuntos, Patrícia, mais leves da próxima vez.